E pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Harry Potter e o Despertar da Magia. E bora lá então dar início a mais um vídeo, né? Que dessa vez, como ainda não temos o quarto ano ainda disponível, mas temos aqui as temporadas, né? Que a gente foi gravando aí conforme foi passando. Vamos começar aqui a primeira temporada que teve uma história realmente, né? Que foi a segunda temporada, que é essa daqui de Quadribol. Basicamente, eles introduziram o Quadribol no jogo e com isso fizeram uma temporada totalmente temática com isso e com uma história também por trás, né, pra gente poder conhecer um pouquinho mais do Quadribol, né, de personagens novos e tudo mais. E também introduzir algumas cartas, obviamente, né, do Quadribol, tipo o Pomo de Ouro, como vocês podem ver nessa imagem completa, né, como se fosse um jornal. E que antes de começar aqui então o vídeo, né, se você curte o conteúdo do canal, ajude o canal põe ele curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, deixando o comentário aí embaixo e também compartilhando nas redes sociais que ajuda imensamente no canal. E também fazemos lives lá na Roxa de segunda às sextas-feiras, a partir das 18 horas, 8h30, né, com cada dia da semana jogando um jogo diferente. Então se você quiser lá ver o jogo em primeira mão ou trocar uma ideia, é lá que você vai encontrar, né, e bora lá então. Sem mais enrolações, começar esse vídeo. Vamos então aqui começar o primeiro capítulo da temporada. Capítulo 1 – Enfeitiçando Vassouras. O emocionante mundo de Quadribol, com seus balaços frenéticos, o ágil pomo de ouro e vassouras ultra rápidas. É um esporte que realmente exala emoção e aventura. E já estamos aqui já, né? Vá até o campo de Quadribol. Quidditch is amazing. I never would have imagined a sport played on broomsticks would be so exciting. Quadribol é incrível. Nunca pensei que um esporte que se joga com vassouras poderia ser tão empolgante. Have you all flown before? Vocês todos já voaram antes? Some, but not a lot. Can't exactly hop on a broom in the middle of London, can I? Não muito. Não é como se eu pudesse montar uma vassoura no meio de Londres, não é? I used to, I think. But I don't really have anyone to fly with, so I stopped. Eu costumava, eu acho. Mas não tem ninguém pra voar comigo, então eu parei. Ah, tem a Robin, né? A Robin desde o primeiro ano já tá voando aqui em Hogwarts, por exemplo. Dá pra voar com ela. Why would you ever stop flying? The broomstick is only the greatest wizard invention ever. Por que você parou de voar? A vassoura é a maior invenção bruxa de todos os tempos. Actually, the broomstick was invented by muggles for sweeping up. The earliest known instance of a wizard using a broom to fly was in 962. Na verdade, a vassoura foi inventada por trouxas para limpar a casa. O primeiro exemplo conhecido de um bruxo usando uma vassoura para voar foi em 962. Nossa senhora, tipo, antes do primeiro milênio, né? I guess someone got bored doing chores. Parece que alguém ficou entediado com as tarefas. Joke all you want, but I heard a rumor some professional Quidditch players were coming to Hogwarts next month. Pode brincar, mas ouvi dizer que alguns jogadores profissionais de Quadribol viram a Hogwarts mês que vem. Why do you think everyone's practicing so hard? They want to look good in front of the pros, but they won't be better than me. Por que você acha que todo mundo está treinando tanto? Todos querem ficar bem na frente dos profissionais, mas não vão ser melhores do que eu. That's enough chatter. Now I know some of you think you know how to fly a broomstick, but I'll be the judge of that. Aí agora a gente vai ter tipo a nossa primeira aula de voo, né, basicamente. Fale com a Madame Root, que ainda não tinha sido introduzido aula de voo e nem a própria Madame Root, né, como professora. All right then. Stick your hand out over a broom and say up. Certo. Então, estenda a mão sobre uma vassoura e diga de pé ou suba, né, igual nos filmes, né, na dublagem. Vamos lá, então, de pé. Right. When I blow my whistle, I want you all to kick off from the ground. Hard. Certo, quando eu apitar, quero que pulem o mais alto que puderem. Pera, como assim pular? A gente tem que pular também depois que chamar? E já decolar do chão. Ah tá, já vai decolar então, nossa senhora. Já vai pegar a vassoura e já vai voar. Você sobe na vassoura, apostas pra começar a voar. Claro que a Robin já tá ali, né? Já deu um show, já foi lá na frente. Aê, é isso aí, uhul! Deslize pra esquerda pra ir pra faixa da esquerda. E aqui então o tutorial de como que se joga o Quadribol nesse jogo. Tente alcançar a Robin. Bom, basicamente assim dá pra dizer que é tipo um Subway Surfers, né, da vida. Tem três corredores e a gente tem que ficar mudando entre eles pra poder desviar dos obstáculos. Tipo esse outro jogador aí. Quase que a gente trombou. Nossa, quanta gente, meu Deus do céu. E quanto menos distância você desviar, mais ponto ganha, né? Deu pra ganhar uns 50 pontos ali. Que isso? O que passou na tela?
worse. Mas, gente, o que aconteceu ali? O Robin só começou a cair como se fosse o Harry lá no primeiro. A vassoura. Tem algo de errado. Não consigo controlá-la. Mas deu a gente também, mano. Quem que será? O Quirrell? O maldito Quirrell já tá aqui, já. Ele nem existe mais, né? Nossa, a gente caindo. Você tá bem? Ela não te picou, né? Pera, quem picou o quê? Nossa, tá de noite já. Fale com Ivy. Crashed. Madame Hooch slowed you down at the last second, so you didn't hit so hard. Madame Hooch conseguiu diminuir sua velocidade para você não atingir o chão com tanta força. Exatamente igual lá no Prisioneiro de Azkaban também. Which is why you're not dead. You look terrible up there. É por isso que você não morreu. Você não parecia nada bem. I couldn't control the broom. Não consegui controlar a vassoura. É incrível, mano. É maravilhoso esses takes que o jogo coloca, né? Olha lá, só as nossas pernas. É isso. Eu acho que era pra gente estar deitado, algo do tipo, né? No chão. And it looks like I wasn't the only one. E parece que não era só eu. Pois é, a Robin também, né? E tem outras pessoas aqui, aparentemente. Vamos lá, cuide dos alunos feridos. Are you hurt? Você se machucou? No, of course not. It was my broomstick. Ruddy thing threw me off. É claro que não. Foi minha vassoura. A maldita me jogou longe. Que bom então que você não machucou, mas... Nossa, né? Tipo, é claro que não. You're not the only one. Let's get you back on your feet. Não é só você. Vou te colocar de pé outra vez. Tá, vamos falar com os outros alunos. She doesn't look too well. Shall I fetch Madame Hooch? Ela não parece bem. Devo chamar a Madame Hooch? Meu Deus, tem alguém desmaiado aqui, parece. I'm fine. Really, thank you. I just want to lie down for a while. Eu estou bem, de verdade. Obrigado. Só quero me deitar um pouco. Meu Deus, a outra levantou instantaneamente ali. Caraca. Thanks for asking. So many broom mishaps. I wonder what's going on. Valeu por perguntar. Foram muitos acidentes com vassouras. O que está acontecendo? Mano, como é que pode, né? Não, não pode ser vassouras amaldiçoadas. Tipo, todas as vassouras estão amaldiçoadas, né? Qual a chance? Are you all right? Você está bem? I'm fine. Just fell off my broomstick. Clumsy is all. Estou. Eu só caí da minha vassoura. Me atrapalhei um pouco. Did that broomstick seem out of control to you? Você sentiu que perdeu o controle da vassoura? Maybe. Mine was. Come on. Talvez. A minha estava. Vem, vamos te colocar de pé e ver o que a Madame Hooch vai dizer. Isso foi muito estranho, mano. A gente só viu uma sombra verde passando, né? Tipo, quase que o comensal da morte, né? Se for pensar. Right. What did you experience? Erratic movements? No control? Sudden drops? Certo. O que você sentiu? Movimentos erráticos? Perda de controle? Queda repentina? Yes. All of that. Sim, tudo isso. Normally I'd say it's flying jitters, but this is too much. No, I'm afraid these brooms have been tampered with. Normalmente eu diria que é nervosismo de voar, mas já é demais. Acho que essas vassouras foram adulteradas. Tá, então pode ser realmente que todas as vassouras tenham sido amaldiçoadas? You mean they're cursed? Alguém amaldiçoou elas? Nothing so dramatic, Mr. Page. More likely a prank taken too far. A jinx, perhaps, or maybe a hex, albeit a rather nasty one. Nada tão dramático assim. Nada tão dramático assim, Sr. Page. Provavelmente é só uma pegadinha que foi longe demais. Uma zaração, talvez. Ou, quem sabe, uma praga. Uma das fortes. Madame Hooch, when I was flying, I saw something. I don't know what it was, because it was moving too fast. Madame Hooch, enquanto eu voava, eu vi algo. Não sei o que era. Estava se movendo muito rápido. What do you think you saw? Could you perhaps sketch it out for us? O que você acha que era? Poderia talvez desenhar pra nós? Ai, desenhar, sério? Tá, pensando bem, você acredita no que viu. Sua escolha não vai afetar o progresso da investigação. A gente pode escolher qualquer um daqui. Eu não sei nem o que é aquele da esquerda ali, né? Mas eu acho que o da direita aqui que parece um dementador. Não que seja, né? Talvez. Acho que não, porque não é tão rápido um dementador. Mas bora de dementador mesmo. Desenha a figura sombria com uma pincelada só. E lá vamos nós, né, mano? Se o jogo gosta de fazer a gente desenhar, né? E aí fica o quê? Horroroso. Péssimo. Fale com a Madame Hooch. Ainda bem que isso daqui não influencia nada, né? Was this before or after you went into a tailspin? Isso foi antes ou depois da sua queda livre? Before, I think. Antes, eu acho. I see. Get some rest. Despite my slowing charm, you still hit your head rather hard.
best to stay on the ground for now. Compreendo. Bom, vai descansar. Mesmo com meu feitiço desacelerador, você bateu a cabeça com muita força. Melhor ficar pelo chão por agora. And that goes for everyone, I'm afraid. Until we can determine the cause of the problem and fix it, class is cancelled. E infelizmente, isso vale para todos. Até descobrirmos a causa do problema e consertá-lo, a aula está cancelada. Madam Hooch, my father works for a racing broom company. He might be able to get us some free replacements, if that helps. Madame Hooch, meu pai trabalha em uma empresa de vassouras de corrida. Ele pode conseguir algumas vassouras substitutas de graça se precisar. Ô, louco, aí é bom, hein? A racing broom company, you say? Uma empresa de vassouras de corrida? Yes, he can teach us about broom care and maybe even offer some tips on upgrading. I always enjoy watching him work. Sim, ele pode nos ensinar sobre cuidados com vassouras e talvez até mesmo dar algumas dicas para trocar um modelo. É sempre bom ver ele trabalhando. Excellent idea, Mr. Farrell. Shall we send your father an owl? Ótima ideia, Sr. Farrell. Vamos mandar uma coruja pro seu pai? Right now. Agora? É bom, né? Quanto mais rápido, mais cedo, melhor. No time like the present. Claro, por que não? Nossa senhora, hein? E ele que deu a ideia também. Mas vamos lá, né? Vamos continuando aqui. Fale com Ivy. Are you really all right? That was a very scary fall. Você está bem mesmo? Aquela queda foi muito horrível. É, tá mais ou menos ainda, tá se recuperando, tá meio bambo ainda. I'm okay. Just a bit wobbly. A little rest and I'll be flying in no time. Assuming there are brooms to fly. Eu estou bem, só com um pouco de tontura, um pouco de descanso e poderei voar em breve, contanto que ainda tenhamos vassouras para voar. So what exactly did you see up there? O que exatamente você viu lá em cima? I'm not sure. It was so fast, but there was definitely something there, shimmering against the clouds. Não tenho certeza, foi muito rápido, mas definitivamente tinha alguma coisa lá, brilhando entre as nuvens. Sounds like someone using a disillusionment charm, or an invisibility cloak. Maybe whoever cursed the brooms came to watch the chaos. Parece que alguém usou o feitiço de desilusão, ou uma capa da invisibilidade. Talvez a pessoa que amassou as vassouras tenha vindo assistir a todo o caos. But Madame Hooch said it was just a prank. Mas Madame Hooch disse que foi só uma pegadinha. Nossa, pegadinha, né? A gente quase morreu. She doesn't know what it was. And tampering with every broom seems a lot more serious than just a prank to me. Ela não sabe o que foi, e mexer em cada uma das vassouras me parece mais sério do que uma simples pegadinha. I don't know. Não sei. Actually, Daniel's right. Someone could have been seriously hurt. We should investigate, just in case. Na verdade, Daniel está certo. Alguém poderia ter se machucado gravemente. Devemos investigar, só para garantir. A gente, né, podia ter morrido, basicamente. Exactly. So, where shall we start? The phrase Cassandra? I've been practicing Rictum Sempra. Exato. Então, por onde começamos? Why not check the Quidditch tent? That's where the brooms were stored. Maybe whoever tampered with the school brooms left some clues behind. Por que não investigamos a tenda de quadribol? É onde as vassouras estavam guardadas. Talvez a pessoa que tenha mexido com elas tenha deixado alguma pista. That's a great idea. Let's go. Ótima ideia. Vamos. OK, já vamos lá então, né? Bora pra tenda de quadribol. All right. What are we looking for? Certo, o que estamos procurando? Anything that doesn't belong in a Quidditch tent. Qualquer coisa fora de lugar em uma tenda de quadribol. Gotcha. So, who do you think did it? It's gotta be the Freys, right? Saquei. Então, quem você acha que foi? Só pode ter sido os Freys, certo? Let's just look around and see what we can find. Vamos dar uma olhada e ver o que descobrimos. Usando Spectrox. Coloque os Spectrox. Coloque os Spectrox para revelar os Zonzóbulos, que geralmente se reúnem em torno de anormalidades. Siga a trilha de Zonzóbulos e procure por anormalidades dentro da tenda de quadribol. Ok, a gente vai usar os Spectrox, quem diria, né? Pega o Spectrox na mesa. E pegamos... Toque para colocar os Spectrox. É, o jogo vai ficar em primeira pessoa. Inclusive, né, é uma coisa interessante ter essa opção de você andar em primeira pessoa, realmente. Ok, tem alguma coisa aqui. Remova as teias de aranha com feitiço. Incêndio. Incendio! Isso é curioso. These beta bats are perfectly arranged. Isso é curioso. Esses bastões de batedores estão perfeitamente arrumados. What? You think the villain tidied up after they finished cursing the brooms? O quê? Vai me dizer que você acha que o vilão jogou uma maldição nas vassouras e depois os arrumou? It was probably just one of the house elves. Provavelmente foi só um dos elfos domésticos. Oh, yes, you're probably right. Oh, sim, é bem provável que você tenha razão. Tá. Tem que encontrar mais outra coisa, então não era isso aí não. Tá. O que tem aqui? Pegue o item do armário com um feitiço. Tá, o Akio. Watch out, that's a bludger. Cuidado, é um balaço. Actually, it doesn't seem to be working.
That's odd. Na verdade, não parece estar dando certo. Que estranho. Tá, tem mais coisa ainda. Tá acabando nossas opções. Ok, tem um livro. What's this? A Quidditch playbook. And there's a name inside. Elliot Evers. O que é isso? Um livro de estratégia de quadribol. E tem um nome dentro. Elliot Evers. Evers? Who's that? Evers? Quem é? I know he's in Gryffindor and very good at Quidditch. Robin is always talking about him. Sei que ele está na Grifinória e é muito bom em quadribol. A Robin fala dele o tempo todo. Ah, é um aluno? Caraca. This is full of plays and tactics. Why would he leave it behind? Ele está repleto de jogadas e táticas. Por que eu o deixaria para trás? Probably lost it when he cursed the brooms. He doesn't want anyone else to be as good as him. Ele provavelmente o perdeu quando amaldiçoou as vassouras. Não quer que mais ninguém seja tão bom quanto ele. Let's not jump to conclusions, Daniel. I'll ask Robin about it. Nada de conclusões precipitadas, Daniel. Vou perguntar a Robin sobre ele. Tá, acabou já? Ah, tem mais alguma coisa ali na frente. Look, this Quidditch trunk has been tampered with. The straps have been cut. Veja, mexendo nesse malão de quadribol, as amarras foram cortadas. Tá, abro o baú com feitiço. Temos 30 segundos e 4 tentativas. Tá, Alohomora? Alohomora. Watch out! Cuidado! São só um pomo de ouro e as bolinhas. Oh, it's a golden snitch. Ah, é um pomo de ouro. Come on, help me catch it before it gets away. Vamos, me ajude a apanhá-lo antes que escape. Que beleza. Ok, terminamos aqui então a primeira parte aqui da história. Inspecione a tenda de quadribol. E vamos continuando aqui então para a segunda parte, né? Vamos lá falar com o Daniel e a Ivy de novo. Meu Deus, que jeito de pegar, né? O pomo de ouro fica parado e só levanta a mão. Saiba mais sobre o pomo de ouro. Aí, aqui a gente vai ter o tutorial então do pomo de ouro, né? Tente usar a carta de pomo de ouro. Uma cartinha bem interessante, inclusive. Usa ela praticamente direto. Pomo de ouro voa aleatoriamente pela arena e perde vida toda vez que se move, mas oferece cartas de movimentos e PM adicionais. O que é muito bom. O pomo de ouro pode ser apanhado quando sua vida estiver abaixo de 50%, o que concede instantaneamente 3 cartas de movimentos e 1 PM. Pegue o pomo de ouro. Tá, deu 5, né, no total. Meu Deus, a gente perdeu toda a nossa movimentação. A gente tinha 100, tá com 3 só agora. Nossa, 212 aqui no Trasgo. Eu tô sem movimentação já. E pronto, derrotamos aqui os criaturas. Derrote as duas ondas de adversários. Tá, tem mais uma parte? Meu Deus. Bom, vamos lá, né? Usa o esquema aqui do eco do Snape e pronto, já foi tudo. Muito rápido. What were you doing rooting around inside the tent? How are we supposed to do a proper search if you've tainted the evidence? O que você estava fazendo bisbilhotando dentro da tenda? Como vamos fazer uma busca decente se você contaminou as provas? We're sorry, Madame Hooch. We were just trying to help. Sentimos muito, Madame Hooch. Só estávamos tentando ajudar. Think before you act next time. It'll save us all a lot of trouble. Na próxima, pense antes de agir. Nos pouparia de problemas. Still, that was a very nice catch. You might make a decent seeker someday. Mesmo assim, foi uma boa captura, Finzeloy. Você pode jogar na posição de apanhador algum dia? Pois é, e basicamente no jogo a gente só consegue jogar de artilheiro, né? Basicamente, não tem nenhuma outra. Thanks. And we did find some clues. A defective bludger. And a trunk that appears to have been broken into. Valeu, e achamos algumas pistas, um balaço defeituoso e uma mala que pode ter sido arrombada. All due to our prankster, no doubt. Thank you, but Professor Flitwick and I will take it from here. Com certeza, tudo parte da pegadinha. Valeu, mas Professor Flitwick e eu cuidaremos disso a partir daqui. So, are you going to test the brooms? Então, você vai testar as vassouras? Of course. We'll get this sorted out and you can get back to flying. The sooner the better. I'd rather you not embarrass yourselves in front of the pros next month. Certamente. Vocês ouviram isso e vocês poderão voltar a voar. E quanto mais cedo, melhor. Eu prefiro que não passem vergonha na frente dos profissionais no mês que vem. Pros? As in professional Quidditch players? Profissionais? Jogadores profissionais de quadribol? É, foi o que a Robin tinha falado já, né?
Ela falou logo no começo. Robin was right? A Robin estava certa? Ela já tá por dentro das novidades, né? Ela é muito ligeira. Yes, the rumors are true. Players from several clubs are coming to Hogwarts to put on a demonstration. It should be quite educational and exciting. You'll see what real flying looks like. Sim, os boatos são verdade. Jogadores de vários times estão vindo para Hogwarts para fazer uma demonstração. Será bem educativo e emocionante. Vamos ver como é voar de verdade. Oh, keep it. Now that you've touched it, the flesh memory charm is useless. Can't use it for Quidditch. Not in a match, anyway. Pode ficar. Como você já tocou, feitiço da memória ao toque humano fica inútil. Não dá pra usar no quadribol, principalmente em partidas. Oh, I'm sorry. I didn't know. Ah, desculpe. Eu não sabia. It's an old training charm used by Quidditch coaches to give their seekers a bit of an edge. Still doesn't want to be caught, of course. You have to be quick. There. Now you won't lose it. No matter where you go, that snitch will follow. Pronto, agora não perca. Onde quer que você vá, o pomo seguirá você. E aí a partir daqui a gente ganha esse companion, né, de pomo de ouro. Que se eu não me engano apareceu em algumas partes aí dos capítulos principais, né, que a gente tava nessa época aqui gravando. Thanks, Madame Hooch. Valeu, Madame Hooch. Tá, agora é só voltar pro dormitório, né? Será que eu sequer quero voltar a subir uma vassoura depois de hoje? E o colega de quarto vindo aqui me dá um oi. Mas sim, né? Com certeza queremos subir na vassoura de novo. Of course I do. I can't wait to fly. I'm not afraid. É claro que sim, mas posso esperar pra voar. Não estou com medo. Right. I need a broom before I can fly. Certo, preciso de uma vassoura antes que eu possa voar. Perhaps Kevin's father can tell me more about broomsticks in general. Talvez o pai do Kevin possa me contar mais sobre vassouras em geral. Que isso? Por que a gente tá deitado na cama do nosso amigo? Could it have been a curse? Why would anyone do that? And what exactly did I see? Was it related to the brooms? Or was it something else? I don't know, but I'm going to find out. Continua. A sombra misteriosa e as pistas que encontramos na tenda de quadribol. Espero que eles levem para mais perto da verdade. Tem que ter alguma coisa que eu possa fazer por mim mesmo. E terminamos aqui então a primeira parte da história, né, da temporada. Confira sua mochila. E agora a gente vai liberar as vassouras. Vassoura desbloqueada, toque para ver. Selecione a vassoura, informações da vassoura, né, as velocidades, aceleração, tudo aí, né, basicamente para a parte do quadribol, né, do voo. Toque para iniciar a manutenção da vassoura. Toque para ver os detalhes dos atributos. Aí vai a descrição, né, de que cada coisa faz. Que a aceleração, a rapidez que você consegue acelerar. Quanto maior sua estatística de aceleração, menos tempo que acelera. Eu imagino, né? Tá cortado. Velocidade máxima que você consegue alcançar enquanto voa. Quanto maior sua velocidade, mais rápido, talvez. Corrida de equipe. A velocidade que você preenche sua barra de corrida. Quanto maior a corrida de equipe, mais vezes você... E tá tudo cortado. É maravilhoso, né? Incrível. Bem adaptado mesmo. E vida máxima. Uma parte da vida da sua vassoura será removida sempre que um erro for cometido. O único que tá completo, né? Que a descrição é menor. Selecione a velocidade máxima pra melhorar. É, a aceleração já tá no máximo, né, dessa vassoura. Toque pra iniciar a manutenção da vassoura. Toque aqui pra redefinir os atributos da vassoura pro padrão. E ainda bem que essas coisas aqui é tudo de graça, né? Então a gente pode ficar upando uma vassoura e se a gente ganhar uma nova, a gente pode tirar tudo e colocar na nova. Sem desperdiçar nada. Isso é muito bom. E também agora a gente ganhou, né, uma nova aula, que é a aula de voo, que é basicamente a aula de quadribol, né? É basicamente a gente voar pelo campo de quadribol como se estivesse jogando quadribol e fazendo os gols, né? Como artilheiro, basicamente. Bom, e é isso então, né? Terminamos aqui então o primeiro capítulo aqui da temporada de quadribol. Temos mais 3 capítulos aí pela frente, então. Temos mais bastante conteúdo aí. Dependendo, não sei como é que vai ser. Mas a gente vê como é que a gente vai fazendo aí nessas temporadas, né? Se a gente divide ela em 2 vídeos, né? Quando a gente faz as aventuras lá no Hogwarts Mystery. Ou se a gente faz cada parte aqui, né? Cada semana por vídeo, né? Basicamente. Vamos ver, vamos ver.
Mas, né, por enquanto, eu vou aproveitar pra gente já encerrar o vídeo por aqui. Então, agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui, né? Então, não esquece aí de deixar um gostei, de comentar aí no vídeo, né? Pode ser qualquer coisinha, né? Pode ser um emoji até, de se inscrever no canal, de ativar o sininho. E também compartilhar nas redes sociais, né? Que ajuda imensamente no canal. Manda lá no grupo do Zap, né? Dos seus amigos. Fala, ô, saiu mais um vídeo lá de Despertar da Magia lá no canal do Finceloy. E também fazemos lives lá na Roxa, né, de segunda às sextas-feiras, a partir das 18 horas, 8h30, né, com cada dia de semana, jogando um jogo diferente. Então, se você quiser lá ver o jogo em primeira mão ou trocar uma ideia, é lá que você vai encontrar, né? E também temos um canal secundário aqui no YouTube, né, que caso você perca as lives, a gente posta lá os VODs nesse outro canal, né? Então já aproveita e segue a gente lá, né? E também temos uma meta de 1000 inscritos, então quem puder se inscrever lá nesse outro canal também ajudaria a gente imensamente. E também temos servidor no Discord, né? Se você quiser receber as notificações de quando sair vídeo novo aqui no canal ou de quando a gente entra ao vivo, é lá que você vai encontrar, né? E todos esses links estão no nosso primeiro comentário fixado, que lá você encontra desde a playlist do jogo que você está assistindo até as nossas redes sociais, né? Então já aproveita lá se você não segue a gente e segue a gente em todas elas. E é isso, então, pessoas, até a próxima. Fui!